go. Programas musicais, tutoriais, reviews e entrevistas com os melhores DJs do Brasil. Você só encontra no canal da House Brasil. Não deixe de se inscrever no canal da House Brasil no YouTube. Ativar o sininho para receber as notificações dos nossos vídeos e lives. E deixar o seu joinha. Brasil, o seu canal de músicas no YouTube. Realização DJ Júnior Machado.